A paz do Senhor a todos, boa noite. Estamos iniciando o devocional da meia-noite. Trago para a leitura de hoje Salmos 124, versículos de 1 a 3, que nos diz assim a palavra de Deus: Não fosse o Senhor que estivesse ao nosso lado, Israel, que eu diga. E se o Senhor não estivesse ao nosso lado, quantos inimigos nos atacaram? Eles nos teriam engolido vivos com sua ira ardente contra nós. Amém, irmãos? Ter o Senhor do seu lado faz toda a diferença. Ainda que você enfrente lutas e aflições, a presença de Deus te livra de males inimagináveis. O salmista pensou na hipótese de não ter Deus presente nos momentos de maior angústia. Isso teria sido seu fim e de toda a nação. Assim também é conosco, irmãos. Considere Israel. O Senhor fez toda a diferença entre livramento e tragédia no meio deles. Esse povo escapou por um triz. Tantas vezes na história, basta lembrarmos das guerras, cercos, domínios, exílios, massacres, extermínios em massa, bombas e ataques terroristas. No sentido natural, já deveria ter desaparecido muito tempo atrás, mas se continua a existir, é por uma razão muito forte, irmãos. O Senhor sempre esteve ao nosso lado. Amém? Então, irmãos, temos 4 pontos, né, para nós sabermos que o Senhor está sempre ao nosso lado, né? O primeiro ponto é: pense por um momento, se não fosse o Senhor, onde você estaria? No segundo ponto, ore e esteja consciente da presença de Deus todos os dias da sua vida. Terceiro ponto, agradeça pelos livramentos e bênçãos que Jesus te concedeu. Muitos deles nem damos conta, irmãos. No quarto ponto, lembre-se daqueles que vivem sem Deus nessa vida. Ore e evangelize para que eles também reconheçam a graça do Senhor e sejam salvos. Amém, irmãos? Vamos falar com o nosso Deus neste momento? Amado Deus, querido Pai, estamos aqui, Senhor, na Tua presença, Senhor, mais uma vez, ó Pai, muito agradecidos, Pai, pela presença do Senhor conosco, Pai. Temos, Pai, a Tua presença todos os dias de nossas vidas, Senhor, porque nós podemos ver, Pai. Nós podemos ver pelos acontecimentos de nossas vidas, Pai. Nós podemos ver pelos livramentos, Pai, pela proteção do Senhor, meu Deus. Por estarmos, Pai, sempre, meu Deus, calmos, porque o Senhor está sempre do nosso lado, o Senhor está nos guiando, o Senhor está sempre conosco, meu Deus. Queremos agradecer por tudo isso, Pai. E queremos, Pai, que o Senhor, meu Deus, esteja sempre, meu Pai, com aqueles, meu Deus, que precisam do Senhor, meu Deus. Pai, agradeço pelos livramentos e bênçãos, Pai. Bênçãos que Jesus nos concedeu, Pai. Muito deles, sim, Pai, nem damos conta, meu Deus, porque são muitos, Pai. Jesus é maravilhoso. Obrigado, Senhor, por nossas vidas, preservação de nossas vidas, Pai. Obrigado, Senhor, meu Deus, pela nossa saúde e a preservação da nossa saúde, meu Pai. Obrigado, Senhor, porque o Senhor está sempre presente em nossas vidas, meu Deus. E quero pedir a Ti, Senhor, que o Senhor, meu Deus, abençoe aqueles que vivem sem o Senhor na vida, Pai. Abençoa, meu Deus, no nome santo, poderoso de Jesus, ó Deus. E eu peço a Ti, Senhor,
que os acontecimentos na vida deles, Pai, eles possam reconhecer a graça do Senhor, meu Deus, e que sejam salvos, Pai, para a honra e glória do Teu nome, Senhor. Pai, ora a Ti, Senhor, por aqueles que estão nos hospitais, ora a Ti, Senhor, por aqueles que estão sofrendo, que estão precisando de socorro, que estão precisando de consolo, Pai. Eu oro a Ti, Senhor, meu Deus, pelos moradores de rua, Pai, para que o Senhor envie anjos, o Senhor, para estar ao redor deles, meu Deus, para ajudá-los em tudo, meu Deus. Eu oro a Ti, Senhor, pelos jovens, pelos adolescentes, crianças. Oro a Ti pelos gestantes, Pai. Eu entrego todos em Tuas mãos, ó Deus, Tuas mãos poderosas, meu Pai. Pai amado, eu peço a Ti pelos irmãos que estão orando agora junto comigo, Pai. E peço a Ti também por aqueles, Pai, que não puderam estar agora orando junto comigo, meu Deus. Peço que o Senhor abençoe, Pai. Que o Senhor sabe, Pai, qual é o motivo. Só o Senhor sabe de nossas vidas, meu Deus. E eu agradeço muito a Ti, meu Pai. Obrigado por esse projeto, a Marca da Promessa. Obrigado, Senhor, pela vida e saúde do irmão Márcio, Pai. Obrigado, Senhor, meu Deus, pela família dele, pelos cuidados que o Senhor tem, Pai. Obrigado por tudo, meu Deus. Pai, eu entrego a nossa noite também, neste momento, em Tuas mãos, ó Deus. Eu entrego a nossa noite no Teu altar, Senhor, para que o Senhor esteja do nosso lado sempre, Pai. Pedimos a Tua presença, Pai, hoje e sempre, no nome santo e poderoso de Jesus. Amém e graças a Deus. Thank you.